Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Hollow Knight. Hoje nós vamos fazer o que eu havia dito que iríamos fazer, que é o quê? Eu pesquisei onde nós temos que usar aquela chave e eu tinha razão, é no City of Tears, que eu já, se eu não me engano, eu já tinha usado. Não tinha usado uma vez não. Eu não lembro. E. O que eu ia fazer? Ah, é. O Paywar que nos resta são 31 grabinhos. Grabinhos. O filhinho lá do pai gordão lá, sabe? Então, vamos lá também. Apesar que se eu vir pra cá é mais rápido que teletransportar. Deixa eu ver. Na verdade era. Mas aqui, ó. Está aqui, ó. É aqui, ó. Viu? É uma magia, na verdade, que eu nunca peguei, né? Só deixa eu tirar uma dúvida. Eu irei aqui pra cima. Com licença, por favor. Você pode me dar licença? Vocês podem me dar licença? Porque eu acho que eu já tenho que apagar aquilo ali. Espera aí. Vamos lá. Calma. Não faça isso. Não ataque seus compatriotas. Eu não tenho culpa que você foi corrompido. É aqui, não tem porquê. Eu tenho certeza que aqui eu já vi. Pronto, tá aí. Posso falar a mesma coisa daqui de cima. Só não sei realmente porque eu tirei antes. Isso, perfeito. Ah, pra não falar aqui, né? Ah, não, pera aí. É, justamente isso aqui mesmo. Beleza, ótimo. Faltava um ovinho aqui. Perfeito. Tá, agora sim, podemos ir para lá. Eu não sei se eu já tenho 31 grubs resgatados. Coisa. Eu acho que nós não temos que ter um grubs resgatado. Dá licença, por favor. Obrigado. Ei, completei. Depois o controle quebra e eu reclamo, né? Mas tudo bem. Vão. Esse porquinho, essa porcaria. Absurdo. Ah, primeiro. Dima. Eu vou pra Dirtmouth. Porque é o seguinte, eu só quero saber se eu tenho 31 grubs. Senão a gente corre atrás deles. Eu acho que eu devo ter, que nós devemos ter, sinceramente. Deixa eu ver, se não me engano. Devemos ter pego uns 2 ou 3 a mais desde a última visita. E, cara, a gente já tinha bastante. Eu me lembro que na última eu consegui deixar a arma no máximo. Então, os lugares todos que nós fomos, com certeza já devem ter completado. Com licença, obrigado. Eu tentei ficar indo com o dash pra pegar a moedinha, pensei que ia dar certo a distância ali. Não. Vamos ver, ó. Bom! Caramba, esses bichos levam 3 porradas, cara, pelo amor de Deus. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ah, sei lá. Por favor, mais uma. Mais uma. Ah. Sério mesmo? Cara, quantos nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, perdi a conta. 5, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. É.
É? Mas eu já peguei todos os Paywars. Será que não são três? Será que são só dois? É? Peraí. Eu fiz o Trial of the Conqueror, não fiz? Eu fiz o Trial of the Conqueror no... Peraí, gente, só um momentinho. Peraí. Então, pessoal, eu vi, está aqui, ó. Está aqui no Ninho Profundo. Mas eu juro pra vocês, eu me lembrava que eram três. Certo? E são três, claro. Vamos colocar que são realmente três. Só que eu vi um comentário, o cara falando assim, engraçado, parece que precisam de dois. Mas eu lembrava que eram três. É estranho demais. Eu... Ah, dá licença, cara. Pelo amor de Deus. Olha o mapa e passa. Tá, então vamos pra lá. Nossa, que inferno, cara. Caraca, cara. Mas assim, é estranho que eu já peguei tudo. Onde tá? Bom, nós vamos pra lá. Vai enfrentar um bicho. Eu só pensei que era lá. Uma porque o mapa não tá explorado. E duas porque eu não me lembro de ter enfrentado aquele bicho. Aí pegamos o último e, gente, eu fico com o controle perto do microfone por causa do barulho. Desculpa, gente. É aqui mesmo. Deixa eu recuperar um pouco. Bom, vamos lá. Cara, vai demorar muito pra eu chegar lá embaixo? Não, imagina. Então vamos fazer o seguinte. Por que que eu queria aproveitar e vir pra cá mesmo? Pra passar aqui, ó. Só que é mais fácil eu voltar e ir pra estação da rainha, né? Nem mais fácil voltar, mais fácil vir pra cá. E levar um hit. Dois. É, dois. Só pra... Né? Só pra falar assim, pô, só um hit é sacanagem, né? Acho que dois assim fica ideal, simétrico, né? Mas quem... Tá, eu vou cortar, pessoal, já volto. Beleza, chegamos. Vamos lá. Eu só preciso ir pra... Nossa, tem coisa pra caramba aí. Pra ir. Vamos lá. O bom é que tem um bosszinho ali. Ué? Ah. Não, filhão, não é pra cá, né? Meu Deus. Não, pera aí, eu tô coçando meu olho. Ah, pronto. É pra cá mesmo? É, Ninho Profundo, né? Engraçado, será que eu esqueci de marcar e tem uma parte ali pra quebrar? Bom, provavelmente tem uma parte pra quebrar, né? Só deixa eu ver uma coisa. Tá ótimo. Ah, meu Deus, queimou. Ah, tem? Aqui não, aqui não. Obrigado. Ah, tá bom, vai. Vamos ver aqui. Só pra, né? Ah, sabe como é que é? Só pra... Isso aqui é muito estranho. Isso aqui é tipo um lugar pra eu poder ler. Eu preciso dos spores lá. Aí eu vou pedir ajuda pra vocês. Se for isso mesmo. Não! Ah, aqui é o pastor lá, né?
Ah, não começa não, vai. Tá, então é só descer tudo. Só tem um detalhe também, né? Aqui tá falando que tem lugar pra eu ir. Eu não vim pra cá. Pronto, tá bom? Filha da mãe. Ninguém tá vendo lugar secreto, né? Vem, então. Vem. Pelo amor de Deus, vai, gente. Opa! Ah! Vai, vai. Óbvio, óbvio. Muito fácil, muito fácil. Outro também. Só isso pra esse lugar gigante aqui. Tá, tá bom, é gigante. Ah, como assim, cara? Beleza, se eu precisava explorar aqui, já está explorado. Vamos lá. Bicho chato, só serve pra dinheiro. Filha da mãe, eu sabia que ia acontecer isso. Eu sabia. Tem um detalhe também. Ah, não. Lá tem um dente, né? Então... Estranho. Sério mesmo? Sério mesmo, você vai fazer da volta. Desnecessário este labirinto. Tá. Então, pelo que parece, é para cá. Sai. Ah, isso aqui tá muito estranho. Não. Eu me recuso a acreditar. Ah, tá aqui. Senti sua falta. Também senti a sua. Ah.
Como é que eu posso esquecer dele? Sim. Algo está errado. Nem me fale. Vai. Não corra. Ok. Eu não lembro se ele era difícil, se ele era fácil. Eu sei que tem o atalho. Beleza. Ô, fela. Meu amor, volte aqui. Talvez ele se vista ou se aparente com o que você mais deseja. É isso. Não precisa disso tudo, não, cara. Como é que era a movimentação? Eu me lembro que tinha um chip way de vencer ele. Morre, não? Oh, não. Não tem estágios, né? Capturou muitos bichinhos. Pronto. Agora temos o último upgrade. Temos o último upgrade. Vamos lá. Aí já dá pra fechar o Coliseu. Enfrentar ele no começo deve ser meio chatinho. Apesar que eu já enfrentei, né? É, como eu havia dito, quando eu joguei a primeira playthrough, né, de Hollow Knight, eu mal tinha atualização do das Nails, né? Eu acho que eu tinha só a primeira, olha lá. Eu tinha só a primeira, olha lá. Eu não sei se é porque eu não encontrava o Blacksmith, ou sei lá. Oh. Ok. Então, agora pra eu sair daqui facilmente,
Eu vou para a bacia ativa, vou a bacia antiga, vou nos campos do palácio. Beleza, estamos no campo do palácio. Tá bastante antigo, né? Só confirmar uma coisa. Beleza. Lá no fundo. Aqui. Por favor, né? Engraçado, cara. Por que que eu não posso? Preciso ver depois. Talvez não seja, olha. Ah, que estação é essa? Escondida bem no fundo do mundo. Até ouvir o sino tocar, não tinha ideia de que as estradas viajavam tão profundamente. Você descobriu algo bastante espantoso pra aquele. Não importa como velho ficaram, né? Isso aí sempre fala. Ele já me deu a revolução. Ah, peraí. Agora, Blacksmith. Então, Cidade das Lágrimas, né? Então, Santuário das Lágrimas. Armazém da cidade, na verdade. Muito obrigado, meu jovem. Agora você tem que descer tudo. Ah, sai daqui! Ah, oh, meu Deus! Chato, cara. É, pra cá mesmo. Aí nós iremos para a direita. Dá licença, por favor. Descendo. Obrigado. Descendo, por favor. Obrigado. Ih, foi uma maravilhosa. Ah, você retornou. Vejo que você tem um pouco de minério pálido, metal raro e fino. Dê-me o minério e algum gil e com meu esforço irei reforjar esse ferro para torná-lo mais forte. Caramba, 4 contas. Como desejar. É, como deseja. Vou começar o trabalho então. Está feita. A reforja está completa. Seu ferro está muito mais forte do que antes, tão forte quanto ele pode ser. Apenas na sua arma eu vi esse potencial. Finalmente vejo a majestade de um ferrão puro. E pensar que este momento veio a mim tão cedo. Eu devo sair por um tempo. Com o ferrão puro forjado, meu trabalho nesta vida chega ao fim. Meu único desejo remanescente é ver e sentir o verdadeiro golpe do ferrão. Eu imploro que você me corte. Com meu último momento na vida, eu quero provar a borda delicada da lâmina. Depois de todo esse tempo, tudo isso, não mereço? Assim, eu já tinha visto tal. É até meio triste, né? Até meio triste, até. Mas... é, eles poderiam, assim,
É a única coisa que eu acho meio ruim do Hollow Knight é que nessa parte mesmo, eles poderiam ter feito um pouquinho mais sentimental, né? Eles fizeram algo muito simples. Ah, por favor, me corta não. Ah, me caiu. Poderia até ter uma cinemática, né? Pô, acho que ficaria legal. Acho que ficaria legal. Não seria de todo ruim, não. Tá, cadê o banquinho? Não seria de todo ruim, não. É bom, apesar que esse jogo já é triste o suficiente, né? Mas beleza, pessoal. Vou deixar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todos por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtir, compartilhar, a inscrição do canal fica a cargo de vocês. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. E vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima.